nome é Estela, sou enfermeira coordenadora do SAMU e estou aqui hoje para falar para vocês como que funciona o Serviço de Atendimento Médico de Urgência, o SAMU. Hoje em Sapezal, nós dispomos de uma ambulância e uma equipe que é composta por um técnico de enfermagem e um condutor socorrista que fica 24 horas de plantão todos os dias da semana para esses atendimentos de urgência e emergência. O SAMU é acionado via 192 por uma chamada gratuita, telefônica, né? A nossa central de regulação do SAMU é em Tangará da Serra. Quando o solicitante ligar em Tangará para fazer essa chamada, para solicitar esse atendimento, essa conduta médica e da equipe, vai ser atendido por um TARM, que é um técnico auxiliar de regulação médica. Tá? Esse TARM é o profissional que vai colher as informações iniciais do solicitante que está ligando. Após falar com esse TARM, vai ser direcionada a chamada para um médico regulador. Ele vai fazer a primeira avaliação do chamado, né? Que é as informações que ele precisa saber. Se é uma vítima de um acidente de trânsito, se é uma ou mais vítimas que ele precisa direcionar outro veículo para atendimento. Essas informações iniciais ele precisa ter conhecimento. E a outra função desse médico regulador, que no meu ponto de vista é a mais importante, é a orientação que ele faz ao solicitante, né, ou até mesmo à vítima que pode estar ligando para esse atendimento. A própria vítima pode fazer a ligação no 192. Então o médico pode sim ficar na linha com o solicitante até a equipe chegar no local do atendimento. Então não se tem essa pressa em desligar o telefone. O solicitante pode ter calma, ouvir as orientações do médico e aguardar a chegada da equipe no local do atendimento, né, no local da ocorrência. E aí então, quem solicitou o atendimento vai estar nos auxiliando, nos ajudando a salvar uma vida. O interessante para a gente seja contactado diretamente no 192. Às vezes entra a ocorrência ligando no curso lá do plantão ou via polícia militar. No 190, que às vezes muitas pessoas ligam. É importante a população estar se conscientizando que através do 192 se torna mais rápido para a gente o atendimento. Porque às vezes se entra ocorrência ligando no plantão ou através da polícia militar, a gente de qualquer forma tem que estar ligando na base reguladora que é em Tangará, no próprio 192, para que a gente tenha autorização para sair para a ocorrência. Em relação ao tempo resposta de atendimento dentro da cidade, a gente tem um tempo resposta em média de 3 a 4 minutos, em qualquer local dentro da cidade. A gente se esforça ao máximo para chegar nesse tempo. Bom, depois de passarmos um pouquinho da nossa rotina para vocês, de como funciona o SAMU na prática, a gente vem aqui também para agradecer a população de Sapezal e comunicar a todos que hoje, dia 2 de setembro, nós comemoramos 3 anos de base descentralizada no município. A gente sempre faz uma pergunta: quanto vale uma vida? A resposta para nós, SAMU Sapezal, vale muito. Pessoal, estamos completando 3 anos de SAMU. Quero aqui agradecer a equipe do SAMU por essa parceria e nos dar o apoio para as pessoas que precisam. É assim que se trabalha, com parceria, com transparência e honestidade. Obrigado a todos os envolvidos.